Automáticos da Estética Automotiva. Estamos aqui fazendo um polimento aqui. Esse carro nós pintamos a semana passada, é um Acura da Honda. E viemos polir ele, nós pintamos capô, fizemos alongamento no paralama. Esse paralama novo, essa porta estava fularia nela toda, pintamos ela toda e fizemos alongamento nessa porta. Agora nós estamos vindo polir aqui, eu estou entrando com a 2000 no capô. Estou entrando com a 2000 seca, com a Rukit. Porque o capô ficou meio... deu uma chupadinha porque estava muito calor. E eu fiz com catalisador médio. Ficou, na hora ficou muito bonito, mas deu uma chupadinha. Mas agora vai ficar bom. Eu estou entrando com a 2000 nele. Vou terminar a 2000 agora e começar a 3000, a Trizac, molhada. A 2000 eu faço seca e a Trizac eu faço molhada. Se precisa eu entro com a 1500. Mas aqui não precisou não. Então vou só no capô a 2000 seca, depois no trabalho todo a 3000 molhada. Porque nas laterais, no paralama, não tem, nas duas portas do paralama, não tem necessidade de entrar com a lixa seca a 2000, porque tá bem bacana, ficou bem lisinho, só com a 3000zinha mesmo, deixar o trabalhinho fácil, o polimento fácil. Então, hora que eu estiver entrando com a Trizac molhada aqui, eu mostro para vocês. Vamos só concluir a 2000 agora. Tamo junto.